Caminhando com Jesus Cristo, pela graça de Deus, nessa sexta-feira, dia 31 de março, o programa Caminhando com Jesus Cristo chega na tua vida, chega no teu coração, chega junto de você, nesse dia de graça, nesse dia de esperança, nesse dia que o Senhor fez para nós. Que a força poderosa do Espírito do Senhor, nesse último dia desse mês abençoado, que o Senhor te dê força, que o Senhor te guarde, que o Senhor te proteja, que o Senhor te dê muita luz, que o Senhor te sustente. Hoje é dia de penitência, hoje é dia de confissão, hoje é dia de se voltar para Deus, receber as graças e as bênçãos de Deus. Abraçando você que está trabalhando, você que está em casa, você que me acompanha por essa emissora, você que está hoje me acompanhando pelo sistema Renascido em Pentecoste no Brasil e no mundo, que Deus te abençoe. Que o Senhor esteja na tua vida, que o Senhor esteja na tua casa, que o Senhor esteja junto de você, que o Senhor te acompanhe. Que a força poderosa do Espírito Santo de Deus esteja te levantando, esteja te dando coragem, confiança, esperança, que o Senhor habite no teu coração e que tu tenha a coragem de glorificar o nome do Senhor, o poder do Senhor e a graça do Senhor. E agora eu te convido a louvar o Senhor. Te convido nessa sexta-feira mais uma vez a agradecer a Deus. E agradecer a Deus nós temos que fazer todos os segundos. Ele merece o nosso louvor, o nosso agradecimento, porque com certeza Ele recebe e nos abençoa. Diga comigo, Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, eu quero te louvar, eu quero te bendizer, eu quero te agradecer por essa sexta-feira, quero te louvar por todo o mês de março que passou. Senhor, desse último dia, muito obrigado. Obrigado, Senhor, porque cada dia desse mês o Senhor esteve do meu lado. O Senhor me ajudou quando eu estava caindo. O Senhor me sustentou e o Senhor me levantou. O Senhor me curou, o Senhor me libertou, o Senhor me deu coragem e determinação. Obrigado, Jesus Cristo, por todas as pessoas que me ajudaram nesse mês de março. Obrigado pelaquelas que vieram celebrar comigo, Senhor. Obrigado pelaquelas que vieram para cantar, para tocar, para aplaudir, Senhor, e para testemunhar o Teu santo nome. Obrigado por todas as nossas celebrações. Obrigado, Senhor, por esse mês de São José. Obrigado pela novena de São José que fizemos, Senhor. Obrigado, Senhor, pela vossa fidelidade, pela vossa misericórdia e pela vossa graça. Louvado seja, exaltado seja pelo teu nome. Bendito seja, Senhor, por esse mês, mês do meu nascimento, Senhor. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Obrigado pela minha mãe. Obrigado, Senhor, porque nessa idade eu ainda tenho mãe. Louvado seja por isso. Obrigado por todas as vitórias, obrigado por todas as graças. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, porque estamos todos aqui para te glorificar. E eu te bendigo. E eu te rendo graças, Senhor. Eu te glorifico pela vossa misericórdia, pela vossa paz e pela vossa bondade. E assim vou agradecendo a Deus. Você está vivo. Você chegou ao último dia do mês de março. Muitas coisas te aconteceram, mas você venceu. Então agradeça, agradeça a Deus por cada surpresa desse mês, por cada coisa, pelo dia a dia que te trouxe tantas dificuldades, mas você venceu. Trouxe também alegria, trouxe paz. Obrigado, Senhor, por isso. Obrigado por todas as alegrias. Obrigado por tudo. Obrigado porque o Senhor nos conduz, porque o Senhor nos dá luz, porque o Senhor nos dá força, porque o Senhor nos dá esperança, porque o Senhor nos levanta em toda situação. Eu quero te louvar, eu quero te bendizer, eu quero te engrandecer, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor de todas as coisas, porque tu és o Deus que nos salva, o Deus que nos cura, o Deus que nos transforma, o Deus que nos dá paz, o Deus que nos dá coragem e o Deus que nos sustenta. Louvado seja, bendito seja, exaltado seja pela vossa presença. Meu Senhor e meu Deus, eu quero te louvar. Meu Senhor e meu Deus, eu quero te glorificar. Meu Senhor e meu Deus, eu quero te agradecer, porque o Senhor me ajudou e me ajuda. O Senhor que nos revela tanto, nos mostra tanto. Obrigado pelos dons,
Obrigado pelo dom de cura, pelo dom de libertação. Obrigado, Senhor, pelos todos os dons e pelo dom da revelação, pelo dom de língua. Obrigado pelo seminário de vida no Espírito Santo que está acontecendo nessa comunidade. E obrigado por essa comunidade. Obrigado, meu Redentor e Salvador. Obrigado pelo vosso amor eterno, bondoso, misericordioso, pela ação poderosa do teu Espírito, eu quero te louvar. Tu és o Senhor que nos conduz, o Senhor que nos renova, e o Senhor que nos dá força, e o Senhor que nos dá coragem. Louvado seja por isso. Bendito seja, Senhor, se nós estamos no Jardim das Oliveiras, nós estamos contigo em adoração, Senhor. Amados irmãos e irmãs, antes de meditar nessa palavra de Deus, mais uma vez eu insisto com você, para que você se inscreva para trabalhar na semana de Pentecoste. Porque é necessário. É necessário, eu preciso de pessoas trabalhando na semana de Pentecoste, mas eu preciso de muitas pessoas. No mínimo 2.000 pessoas. Eu preciso também que você adquira a camiseta do contribuinte. Com a camiseta do contribuinte, você vai receber uma cadeira e ficar na nossa área VIP lá no Tagua Park. E além da cadeira, você vai receber uma camiseta. E com certeza Deus vai te ajudar, porque você está ajudando a fazer o reino de Deus acontecer aqui. Exatamente aqui, porque daqui ele vai para todo o Brasil. E não só para o Brasil, mas para o mundo. E quantas pessoas, milhares de pessoas, receberam graças e muita graça quando trabalharam na semana de Pentecoste. E agora vamos meditar no Evangelho de hoje. Evangelho segundo São João. Diz que naquele tempo os judeus pegaram pedras para apedrejar Jesus. E ele lhe disse, por ordem do Pai, eles disseram, por ordem do Pai. Não, está errado. Errei tudo. Pode apagar isso aí. Pode ir. Pode continuar, né? Pode ir. Naquele tempo os judeus pegaram pedra para apedrejar Jesus. E ele lhe disse, por ordem do Pai, mostrei-vos muitas obras boas. Por qual delas me quereis apedrejar? Judeus responderam, não queremos te apedrejar por causa das obras boas, mas por causa das blasfemas, porque sendo apenas um homem, tu te faz Deus. E Jesus disse, acaso não está escrito na vossa lei, eu disse, vós sois deuses. Ora, ninguém pode anular a Escritura. Se a lei chama Deus as pessoas às quais se dirigiu a palavra de Deus, por que então me acusa de blasfêmia? Quanto eu digo, eu sou o Filho de Deus, eu a quem o Pai consagrou e enviou e me mandou para esse mundo. Amados irmãos e irmãs, os judeus querem apedrejar Jesus Cristo, porque ele diz publicamente, eu sou o Filho de Deus. E Jesus pergunta para os judeus, qual das obras que eu fiz, que vocês estão querendo me apedrejar? Estão querendo me apedrejar porque eu curei o cego de nascença? Porque eu ressuscitei Lázaro? Eu ressuscitei o filho da viúva quando ela ia enterrar? Eu ressuscitei a Talita, a filha de Jairo? Porque eu multipliquei os pães e vocês comeram até não aguentar mais? Porque eu andei sob as águas? Vocês querem me apedrejar porque eu tenho ensinado para vocês o caminho do Pai? Porque eu tenho pregado gratuitamente para vocês? Quais das obras que eu fiz que vocês desejam me apedrejar? E eles vão dizer para Jesus Cristo, porque tu sendo um homem, tu se diz filho de Deus. E ele diz, eu sou filho de Deus. E eu sou Deus. Até porque a vossa palavra diz isso. Jesus é filho de Deus, amado. Nossos irmãos evangélicos, erradamente, eles dizem, Nossa Senhora não é mãe de Deus, Nossa Senhora é mãe só do homem. Não, amado.
O anjo anuncia que Maria vai ser mãe do Filho de Deus. Se ele é filho de Deus, ele é Deus. Porque o próprio Jesus Cristo diz que quem lhe vê, vê o Pai. Maria é mãe de Deus. Deus quis assim, Deus Pai quis assim. E mandou o seu filho para o ventre de Maria, sem participação humana, para que ninguém dissesse, é filho disso, é filho daquele. Os judeus que não sabiam de nada, principalmente os moradores de Nazaré, diziam, ele é o filho do carpinteiro, filho adotivo. Filho adotivo, filho do coração, mas ele é filho de Deus, e ele é Deus. Não vamos apedrejar Jesus Cristo, porque ele está fazendo do nosso meio milagres e prodígios. Eu tenho 25 anos de ministério. A minha primeira missa celebrada no Vale do Amanhecer, missa campal do Vale do Amanhecer, porque eu fui fundador da comunidade católica do Vale do Amanhecer. Então eu já celebrei a minha primeira missa lá. E naquela primeira missa começou a acontecer curas, milagres, libertações. E foi um momento de muita graça e muito forte. E depois daquela primeira missa até a missa de hoje, eu tenho visto prodígio, milagre, testemunho. Quantas pessoas testemunham toda quinta-feira aqui. E tem aqueles que duvidam. Não duvide do projeto de Deus, não duvide de Deus. Eu não curo ninguém, nunca curei ninguém. Quem cura é Jesus Cristo. Eu só anuncio, porque o Senhor me deu o dom de revelação, aquilo que Ele está fazendo. E se eu digo que na esquerda Deus está curando, Ele está curando na esquerda. Se eu digo que na direita Deus está curando, é porque Ele está curando na esquerda, na direita. Quem cura é Jesus Cristo. Ele só nos dá a graça de saber que Ele está no nosso meio, agindo, curando, libertando. Se você é um ateu, é azar seu. E agora eu te convido a orar comigo. Eu te convido a orar porque eu quero orar por você. Quero pedir a Deus que nessa sexta-feira haja na tua vida. Que te dê força, coragem, determinação, esperança. Eu oro ao Senhor por você. Por você que está devendo, por você que está desempregado, por você que está no fundo do poço. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, eu te peço mais um milagre. Eu te peço mais um milagre para essa pessoa que está enferma, para essa pessoa que está derrotada, caída, desanimada, angustiada. Eu oro, Senhor Jesus Cristo, para que a força poderosa do teu Espírito, Senhor, possa tocar profundamente nessa vida. Jesus, Filho de Deus, olhai, Senhor, olhai com a vossa misericórdia, olhai com a vossa graça para esse teu filho, para essa tua filha. Eu peço a tua graça, eu peço o teu poder, eu peço a tua força, eu peço a vossa misericórdia, eu peço a vossa luz. Jesus Cristo, Filho de Deus, eu clamo por ti agora, Senhor. Eu peço a cura, a libertação, a transformação. Eu peço que haja poderosamente na nossa vida. Que nessa sexta-feira, Senhor, sejamos tocados, curados, renovados, abençoados, Senhor. Que nessa sexta-feira possamos encontrar a Tua mão poderosa. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, quantas pessoas estão hoje desesperadas, preocupadas, faltando tudo nas suas casas. Olha, Senhor, olha para essas vidas e derrama a Tua graça, derrama a Tua bênção, derrama o Teu poder, derrama a Vossa misericórdia, Senhor, pela Vossa luz e fidelidade. Vá nos tocando, vá nos curando, vá nos abençoando, vá nos ajudando. Preciso da Vossa luz hoje, preciso da Vossa graça hoje, preciso da Vossa misericórdia. E no Teu santo nome, nessa sexta-feira, Senhor, dia de oração, dia de penitência, eu quero expulsar todo o mal dessas casas que me acompanham agora. Eu quero expulsar, Senhor, todo espírito de necessidade, todo espírito de doença, de sofrimento, de dor, de derrota,
de confusão, de violência, Senhor. Eu quero expulsar dessas casas agora todo espírito de vício, Jesus. Vício da bebida, das drogas, Senhor, da prostituição. Tira, Jesus. Tira dessas casas agora tudo aquilo que não vem de Ti. Pela vossa luz, pela vossa força, pela vossa misericórdia. Vai tirando, Senhor. Vai tirando dessas famílias, Senhor Jesus Cristo, toda necessidade financeira, Jesus. Derrama Teu Espírito Santo sobre essas casas. Fortalece os fracos. Cura os doentes. Liberta os presos. E derrama Teu Espírito sobre toda a nossa vida. Que possamos fazer a vossa vontade, viver na vossa vontade e na vossa fidelidade. Jesus Cristo, Filho de Deus, pela vossa luz, pela vossa fidelidade, pela vossa misericórdia, nos toque, nos cure, nos abençoe, nos ajude. Eu te peço que sejamos nessa sexta-feira tocado, renovado, curado e abençoado. Continua orando, continua pedindo a Deus o que você precisa. Vá pedindo, porque Deus está pronto para te ajudar, está pronto para te levantar, está pronto para te dar graça. Recebe a benção. Recebe agora a benção de Deus e seja abençoado. Tenha um final de semana abençoado. Que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe, com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até segunda-feira, se Deus quiser.